Acabaram de eliminar um dos nossos aqui. Nossa! E ele correu pra cá, pelo que eu vi. Agora deu c... mesmo, viu? Ai! Nós tava aqui mesmo, velho! Ah, corre, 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 corre! Driblei! Cadê? Cadê? Ali, ó! Correu pra lá! Nossa, corre, corre, corre! Vambora, vambora, vambora se afastar! Pelo menos consegui recuperar um pouco. Beleza. Caraca, galera, quase que a gente foi pego, velho, na moral. Tá tudo certo agora. Ai, passou atrás. Conseguiu escapar. Não! Fui devorado pelo Raptor de cartola. Pelo menos a gente tá vencendo aqui de 57 a 42. Tá tranquilo. 46, caraca, eles estão conseguindo eliminar todo mundo. Vamos botar fogo na galera. Aí, ó. Mais fogo aqui. Pera aí que eu vou me curar antes. Pronto. Ó, tá vindo aqui um. Estamos botando fogo nele. Vai sair correndo. Já se foi. Aí, maravilha. Só tem que me recuperar novamente agora. Já tô botando fogo aqui. Será que a gente vai conseguir eliminar? Aí, ó. O fogo tá comendo, galera. Aí. Tá, eu caí, mas a gente deu bastante assistência e o cara saiu com 33 de vida, é sério? Eu acho que eu vi alguma coisa ali, ó. Opa, opa, atrás da gente. Ih, estão levando o nosso amigo. Salvei. Consegui salvar, ele tá correndo ali. Não, mas eu fui pego. Me salvaram. Caraca, o cara retribuiu e eliminamos. Muito bom. Valeu aí, cara. Eu salvei ele e ele me salvou. Épico demais. Tá, vamos continuar. Tem uma plaquinha aqui, perigo espinossauro. Vamos ficar atentos. Por enquanto a gente não viu nenhum gigantesco. Ó, tô escutando aqui atrás. Ah, o cara lá, ó. Nossa, eliminaram ele já. Aqui. Ali tem um, ó. Tô atirando. Beleza, ele escapou. Mas a gente dá a volta e eu tenho quase certeza que provavelmente ele vai tentar aqui se curar. Ele deve ter corrido pra cá, ó. Eliminamos. Caraca, tá cheio, velho. Eliminamos mais um. Ó, um outro aqui. Recarrega, recarrega. Ai, tô tomando. Socorro. Não! Eliminamos. Caraca, a gente tá indo excelente. Tá, mas a gente foi bem. E o espinossauro chegando aí, ó. Caraca, a gente tava eliminando geral, velho. Estilo John Wick. Vamos lá, eliminaram aqui um dos nossos. Opa! Já passei no meio. Corre, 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 corre. Aí. Cadê, cadê, cadê? Ué, consegui sair vivo. Aí. Toma, eliminei. Recarrega e se afasta. Não. Mas a gente conseguiu ali eliminar pelo menos. Eu vou tentar ficar próximo aqui à nossa equipe, já que já estamos na reta final. Falta apenas um minuto. E opa! Já tivemos aqui o nosso primeiro. Beleza, caiu na rede e tem aqui um Dilofossauro jogando veneno. E acabou e vencemos. Vitória dos humanos e bora pra próxima. Vamos iniciar aqui a nossa caçada com o Oviraptor. E temos já um espinossauro aqui só observando. Olha ele ali, ó. Vou dar a volta por aqui. Tá, temos um Ceratossauro, beleza. Acho que eu vou ficar junto da galera. E olha só, formou-se aqui o clã. Nossa, o cara tomou só uma. Eu vou dar a volta por aqui porque eu acho que é bem melhor da gente chegar. Já que não tem nenhum humano. Oh, mais um. Ah, toma. Foi pega. Beleza. Eu ia falar mais um, mas sniper. Mais uma sniper que chegou. Aí pronto, comi aqui. Jogaram uma molotov, velho. O que foi isso? Tá, vamos correndo. Caraca, já assustaram geral. Vamos dar um grito. Aí. O bom é que tá recarregando aqui pelo que parece rápido. Aqui, ó. Tô vendo uma sniper. Toma, pulei. Ah, não acertei. Ah, errei de novo. Aí, ó. Toma. Mas eu não dei assistência. Basicamente eu só me usei como alvo. E o inútil falando. Caraca, eu não tô conseguindo pegar ninguém, velho. Tá tenso a coisa. É agora, é agora. Toma. Não pegou. Opa, opa. Ah, não consegui. Não dá mordida. Ah, fui eliminado. É, galera, eu acho que a gente tá indo bem melhor agora. Vamos tentar aqui mais um ataque. Vamos ver. Eu acho que se eu for por aqui, ó. Ali, ali. Toma. Deu bobeira, amigo. Tava atacando ali em cima. Jogaram até um veneninho nele. Tá, vamos continuar agora. Perfeito. Vamos lá, correndo aqui. Seguindo o nosso brother. Eu acho que se a gente dá a volta... Ó, caiu aqui um. Toma. Ah, quase, galera. Ah, beleza. Corre, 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 corre. Fugir. Não. Eu vou tentar de Dilofossauro porque os raptores aqui tá difícil. Vamos tentar dispersar eles. Vou dar um grito aqui, ó. Opa. Quase que eu tomei um tiro. Tá, cadê? Atrás? Ali em cima. Acertei. Beleza. Consegui cegar o cara. Tá valendo. Será que a gente dá assistência? Ó, correu pra cá. Aqui, ó. Vai atrás, vai atrás. Toma. Aí, mordida, mordida. Ah! Mas eu consegui acertar alguns ali, pelo menos. Eu vou tentar dessa vez de Criolofossauro. Pra tentar dar um dano legal neles. Eu joguei ele em cima. Toma. Pegou. Beleza. Calma aí. De novo. Caraca. Acertamos. Conseguimos aqui dar uma assistência legal. É aqui embaixo que tem? Eu acho que eu vi um humano aqui. Ué? Sumiu! Ali, ó. Ah, pegou, pegou. Pera aí. Não pegou? Pegou. Toma, pegou. Certeiro. Vai cair. Caiu! Caraca, eliminado pelo nosso veneno! Ó, mordida, eliminamos! Agora a gente tá indo excelente! Já dei um grito aqui no meio da galera. Toma. Pegou? Foi levado embora! Não, consegui escapar. Caraca, que ataque! Não escapou nada, velho. Tá aqui, ó. Ó, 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 ó. Eu acho que eles estão aqui, ó. Ali tem um. Ó, eliminado. E levado. Não. Então toma. Vou pegar ele. Ai, consegui dar uma mordida. Pega, pega. Aê. Opa, passou alguns tiros aqui, ó. Será que tem um... Pera aí que eu vou me recuperar. Vamos aproveitar aqui e dar aquela mordidinha na carcaça. Pronto, recuperamos o veneno também, o que é muito bom. E agora a gente continua aqui correndo. Toma. Pegou? Aí, ó. Ó, joguei mais. Cadê? Tá bem ali, ó. Tô enxergando eles. Aí, pegou. Certeiro. Não, não pegou. Toma. Joguei. Ai, ai, ai. Eletrochoque. Ó o cara aqui, ó. Toma. Aí, eliminado. Vamos dar a volta. Ali em cima. Ah, errei, velho. Deixa eu correr pra cá. Aqui, ó. Nossa, tá cheio de humano. Caraca, dobrei a esquina, tinha uns 50. E, pessoal, acabou aqui. Não tenho certeza quem venceu. Parece até que deu um empate. Mas é isso aí, né? Então a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado e se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E claro, também não se esqueça aí de ativar o sininho e ser membro oficial do canal. Tá tudo aí embaixo, é só você seguir e ganhar aqueles emojis bacanas para usarem aqui nos comentários, beleza? Vamos lá então, mas antes da gente sair aqui eu vou tentar eliminar alguns dinossauros. E ali em cima, olha só... Ele tá tentando subir, mas não conseguiu. A gente acabou impedindo. Caraca, o maluco... Ah, que isso? O cara subiu! Caraca, o cara conseguiu subir ali! Como assim? Mas bom, então é isso. Valeu e tchau! Fui!